você sabia que o Brasil é o 8º maior produtor mundial de flores? De acordo com o IBGE, existem atualmente 8 mil produtores de flores e de plantas ornamentais no país, que cultivam mais de 2,5 mil espécies e mais de 17 mil variedades. São mais de 26 mil floriculturas, de norte a sul. E para contar pra gente algumas curiosidades sobre as flores, a sua estrutura e importância na natureza, eu recebo na nossa casa a engenheira florestal e professora universitária de botânica, Alcineia Guimarães. Seja bem-vinda à nossa casa, Alcineia. Muito obrigada. E eu que agradeço. As flores são uns encantos, né? Mas como a gente vai explicar, quando as pessoas falam de flores, a gente já pensa nas cores, né? A gente já pensa, ah, quando que época que vai abrir as flores? Mas o que elas realmente são? As flores nada mais são do que o sistema reprodutor da planta, né? Então, a gente tem o reino vegetal, tá? Então, as flores, na cadeia assim, evolutiva dos vegetais, esse órgão demonstra que esse vegetal ele é mais evoluído nessa cadeia. E nada mais é do que os órgãos reprodutivos. Tá? Se eu puder mostrar claro, aqui... por favor. Se quiser ajuda, você me fala que eu seguro para você. Tá bom. As flores, se eu mostrar isso daqui, uma pessoa vai falar que isso é uma flor. Sim. Né? E é o girassol. Só que isso, na verdade, é um conjunto de flores. Ah, é? Isso é um conjunto de flores. Essas pequenas florezinhas aqui, que são as verdadeiras flores, tá? Então, aqui é que nós chamamos, né, esse conjunto de flores, que são as inflorescências. Então, na verdade, aqui tem várias flores, tá? Não é apenas uma flor, né, como a gente pensa. Eu vou pegar aqui para ver se você me ensinou direito, então. Vou pegar um girassol. Ai, girassol é lindo, tá? Isso. Adoro girassol. Já veio até com... aqui. Que já veio até com mais coisa. As flores, é aqui o meio, é isso? Cada coisinha, cada pontinho desse aqui é uma flor, tá? Nesse caso aqui do girassol. Uhum. Mas nós temos flores únicas, né? Como um exemplo aqui, ó. Isso aqui demais. É uma flor. Tá? Uma não é um só. Conjunto de flores, ou seja, então não é uma inflorescência. E o que, que isso mostra pra gente? A evolução desse reino planta, porque depois da floração, não sei se vocês percebem, que vem o fruto. Uhum. Tá? Então, tem a fecundação e logo depois vem o fruto. E esse fruto, ele sai daqui de dentro do ovário da flor. Tá? Então, tem o órgão feminino, o órgão masculino. Quando ele é fecundado, né? Aí ele vai se transformar no fruto. Então, isso significa o quê? A evolução. Essas plantas, elas criaram um mecanismo, né, de evolução, de defesa, de sobrevivência, que é produzir flores. Nem todas as plantas produzem flores. Né? Como a samambaia. Né, o próprio musgo, que é uma planta, não produz flores, tá? Então, e a araucária, né? Que até na época aí do pinhão, que todo mundo come, não produz flores, tá? Então, isso são plantas angiospermas que são mais evoluídas, que produzem. Então, aqui, esse daqui do meio, ó. Não sei se você consegue ver. Vou mostrar. É bem o meinho aqui, né? Isso, essa parte aqui que você colocou a mão. Uhum. É o órgão reprodutor feminino, que se chama ginoceu. E esse aqui do lado, ó, é a antera, né? Uhum. Que é o órgão reprodutor masculino. Nesse caso aqui, nós temos vários órgãos reprodutores masculinos que vai fecundar, né? Se fecundar, se cair o pólen aqui, vai fecundar e vai surgir o fruto. Que legal! E tem essa coisa de flor masculina e feminina, não tem? Tem. Tem indivíduos que só possuem flores femininas e tem indivíduo que só possui flores masculinas. Indivíduo que eu falo é o pé mesmo, né? Um exemplo é o mamão. O mamão, existe o pé do mamão macho, né? Que digamos assim, que é o masculino, e o pé do mamão fêmea, que tem a flor feminina. E, mas, assim, na maioria, né, desses vegetais evoluídos, eles possuem os dois sexos. Ou no mesmo pé, né, na mesma flor, ou em flores distintas no mesmo indivíduo, no mesmo pé. Que
Que demais! E como que a gente pode falar dessa importância das flores para a nossa natureza e para os nossos bichinhos? Então, as flores, a gente, às vezes a gente desassocia dos animais, mas as flores, o reino vegetal, ele tem tudo a ver com o reino animal, né? É, porque quem ajuda nessa polinização são alguns animais. Uhum. E assim, desde os grandes animais aos pequenos animais, como insetos, né, abelhas, que ajudam nessa polinização, que é, né, a caída aqui desse pólen no estigma, que é o aparelho reprodutor feminino. E assim, essa relação, né, do animal com o vegetal, com a folha, é justamente para isso, para ajudar nessa polinização, porque todos os seres, eles querem sobreviver, eles querem se reproduzir, né? Então, esse é o objetivo. Então, existe essa relação. E também existe a relação de repelir, né? Mas as flores, elas têm essas colorações, né, justamente para atrair esses animais, para ajudar. Os animais não sabem que está ajudando. Que legal. Né? Porque os animais, muitas vezes, né, um pássaro, um bem-te-vi, ele vai querer se alimentar desse néctar que tem aqui. Mas ele está ajudando na polinização. A própria abelha, quando pousa, né, ela está ajudando nessa polinização. Então, ela está ajudando a reprodução das flores. Que fantástico. A natureza é muito perfeita, não é? Muito perfeita. Aqui, ó, como eu estava falando, ó, isso aqui, ó, é uma inflorescência, é um conjunto de flores. Então, cada coisinha dessa aqui amarelinha é uma flor, tá? Então, assim, eu até brinco com os meus alunos, né? Se vier um companheiro, um namorado, um marido e der um brócolis, tá dando uma flor. Isso, porque tá, na verdade tá dando um buquê de flores. Porque ali se reúne a inflorescência, é um conjunto dessas flores. E além disso, a flor, ela é formada pelo caule, pelas folhas, né? O que mais que a gente pode ver assim? Então, as folhas, né, existem, as flores, existem o quê? As partes reprodutivas, como eu falei, e existem as partes protetoras. Então, assim, as próprias folhas, as pétalas, tá? As sépalas, na verdade, elas existem para proteger esse órgão reprodutor, tá? Tanto masculino quanto feminino. A natureza, ela é perfeita. Então, ela criou esse sistema, né, justamente para estar protegendo esse órgão reprodutor para que seja fecundado e que dê perpetuidade a essa espécie. É a mesma coisa se a gente for fazer uma semelhança com os animais, com os mamíferos, né? Nós, mamíferos, temos o quê? O útero, né? As fêmeas, o útero, para proteger lá o seu feto, né? As flores também. Então, elas têm esses órgãos protetores para proteger os seus órgãos reprodutivos, né? E que vem o fruto. Então, muita gente não sabe que quando ele come um fruto, ele está comendo nada mais do que um ovário de uma flor desenvolvida. Que demais! Eu amei. E eu quero já te convidar para uma próxima vez, que eu quero que você fale para a gente dessa decupagem, para a gente explicar um pouquinho sobre as plantas, sobre as flores. Você voltaria para falar isso para a gente? Com certeza. Eu adorei, sim. Porque dá para a gente fazer muita arte com as nossas flores. Eu vou aproveitar e agradecer você por fazer parte da nossa primavera especial hoje. Que você seja sempre muito bem-vinda à nossa casa, viu? Muito obrigada. Estou às ordens quando vocês quiserem ouvir um pouquinho mais sobre as flores. Eu adorei. E é muito legal, a gente acaba descobrindo tanta coisa linda. Isso. Podemos valorizar a nossa natureza, viu, minha gente? Aproveita, ó. Pode entrar em contato com ela. O e-mail é neia.castro@faroroseira.edu.br e o telefone é o 12 99155 1282. Um beijo grande pra você. Muito obrigada, viu? Obrigada a você por me receber. Adorei. Obrigada. Que demais, minha gente, né?